Sucesso Invisível, Zwack Channel, mais uma vez na estrada aí hoje, saindo de São Paulo, indo para Belo Horizonte com o Baranga. Zivers, na estrada com o Baranga, vambora. Mais uma parada aí para Belo Horizonte, no Camp Rock, Baranga, Man de Brasil, Patrulha do Espaço. Muito rock and roll na veia. E muita banda lá de BH. Slivers, mais uma vez na estrada com nós aí, Baranga. Demorou, vambora. É isso aí, tamo aí. E o velho Jack and Coca. Cruzei estradas, atravessei vários rios, quase todos os estados, um faz calor, outros faz frio. Eu quero relaxar, fazer barulho em todo lugar, viver com o pé na estrada, tornar a vida uma balada. Ninguém vai me ultrapassar, porque eu sou o rei da estrada. Cidades conheci, em todas eu me diverti, faltam algumas pra eu voltar e amigos reencontrar. De ser livre, escolher o que fazer, viajar a noite inteira pra chegar perto de você. Ninguém vai me ultrapassar, porque eu sou o rei da estrada. Fala aí, Paulão, chegamos, hein? Porra, meu, deu um bom rolê, cara, mas tamo aí. Porque tocar rock agora sim, mano. É isso aí, ó. Galera do Slivers, estamos aí direto da cidade de Itabirito. É isso mesmo que você ouviu, Itabirito, interior de Minas Gerais. Certo, é isso aí. Depois de várias tretas, polícia parando, como sempre, 12 horas de viagem, chegamos aí na cidade de Itabirito, Minas Gerais, e já já, o Baranga tá ali, ó, aquele palco ali, certo? Isso que você tá vendo aqui atrás de mim é um puta vale, ó, se liga. Ó a galera acampada pra lá, tá uma muvuca. E aqui é a galera da banda, do Baranga. Chegamos aí, certo? E agora, depois de várias horas, como eu falei, a gente vai dar um descanso, certo? Slivers Rock Channel direto de Itabirito, na estrada com o Baranga, é nóis. Agora dentro da fazenda aqui, onde a galera tipo tá usando como camarim, backstage, certo? Dá pra você dar uma olhada aqui, ó, tem umas fotos bem loucas na parede, bem rústico mesmo, bem legal, tem uns chapéus, um fogão a lenha ali no canto, geladeira e tal. É uma casa aqui dentro da fazenda, onde a galera tá usando como um camarim, entendeu? Certo? E a gente veio, deu uma descansada. Ó, o cara daqui, ó, tudo bem? Elza, é meio mesmo, né? Certo? A galera deu uma descansada e agora você curte os caras direto no palco. Baranga, isso é Zivers da estrada. Rock and roll, baby! Anuncie na TV! A Job agora produz o seu comercial e exibe no portal Slivers durante um mês, 24 horas no ar. Você tem show com sua banda, produz um evento independente, quer divulgar o lançamento do seu CD? Anuncie que nem gente grande. Anuncie na TV! Eu não sei o que eu vou fazer.
Missão cumprida, estamos na estrada. Paulo Tomás aqui, fala aí, Paulão, e aí? Depois um puta rock and roll, showzaço, várias pingas mineiras com Pepsi Cola e alguns beijinhos. Estamos aqui inteiro. Missão cumprida. Bem cumprida, cara, 800 quilômetros. Puta aí, foi cumprida nisso. É isso aí, ó. Saímos de São Paulo às 11 horas da noite da sexta-feira. São 11 horas da manhã de domingo. Ainda estamos na estrada. Aliás, ali está a estrada, certo? Ainda estamos extrema, né? Minas Gerais ainda. Estamos aqui nessa porra, certo? E voltando para São Paulo, é isso aí. Foi mais um Slivers na estrada com o Baranga. Ok, Rô, valeu, um abraço. Falou.